Boa noite, caro telespectador, cara telespectadora do Pensão na Friburgo. 11 de agosto, mais sexta-feira, mais uma vez o programa entrando no ar, no seu inédito. Agradecendo sempre o carinho de todos vocês, essa paciência com o Pensando, com a TV Zoom, procurando trazer sempre assunto de interesse da nossa região. E quem acompanha o programa há muitos anos sabe que nesse período que antecede as eleições municipais, o Pensando na Friburgo retorna a um tema recorrente, que é voltado para essas eleições. Para muita gente pode parecer que as eleições estão distantes, né? Mas a verdade, nós estamos a pouco mais de um ano das eleições, que elas serão realizadas no ano que vem, 6 de outubro, e as conversas nos bastidores, né, já estão acontecendo já há vários meses, né? Inclusive, eu mesmo já fui convidado, já avisei aqui várias vezes, eu falo, enfatizo sempre que eu fico lisonjeado com o convite para participar de reuniões partidárias, mas eu nunca vou, nunca acompanho, compareço. Porque eu não tenho ligação com partido nenhum e enquanto eu estiver apresentando esse programa, não vou nunca fazer isso, né? Senão eu perco a minha independência. Esse tema recorrente que eu afirmei acima é o famoso por onde anda. É a ocasião que eu converso com um político que já exerceu algum mandato, um cargo eletivo, mas atualmente está afastado de cargos públicos, eletivos ou não. E por que converso com esses políticos? Em primeiro lugar, é uma forma de agradecê-lo, porque quando eles estiveram no mandato, eles foram convidados a vir ao Pensando e sempre me foram corteses e gentis e vieram, né? Em segundo, é saber como é, se eles têm interesse em voltar à vida pública, como é que eles analisam o momento político, falar um pouco da história deles, enfim. Essa é a dinâmica do programa. E esta noite estou recebendo o nome da política friburguense que já exerceu o cargo de vereador. Daqui a pouquinho vocês saberão quem é ele. Enfim, este é o tema do programa da noite. Mais uma tradição do Pensando na Friburgo que está sendo mantida nesta noite. Por onde anda? Antes, tem dois comentários a fazer. Uma é a conhecida frase de abertura que sempre tem a ver ou com os comentários que eu vou fazer ou com o convidado, com o tema. A de hoje, quem disse foi Publílio Ciro. Publílio Ciro foi um escritor latino da Roma Antiga. Ele viveu lá no século I antes de Cristo. Ou seja, está bem velhinho o homem, né? Mas ele deixou uma frase que para mim faz todo sentido com o que eu vou comentar a seguir. Revela sensatez quem vê na infelicidade que deve se evitar. Revela sensatez quem vê na infelicidade o que se deve evitar, tá? Ele está dizendo que é sensato, se você sabe que algum ato seu pode criar uma infelicidade para você, que você o evite, né? É isso que ele está querendo dizer com isso. Isso tem a ver com o comentário que eu vou fazer, que eu chamo de tragédia que estamos vivendo no nosso trânsito. Está se tornando cada vez mais corriqueiro. Temos a nossa atenção desviada para o som da sirene do Corpo de Bombeiro, né? Onde você mora, de vez em quando, durante o dia, você está ouvindo aquela sirene. Nesta hora, assim como eu, acredito que a grande maioria imagina e comenta mais um acidente no trânsito. Esse é o grande responsável pela sirene do Corpo de Bombeiro, pelo menos aqui na nossa região, acidente de trânsito. E pouco tempo depois, a gente já sabe, hoje as notícias voam rápido, né? Tanto nas redes sociais como nos meios de comunicação, aparece a razão do som ouvido, né? Realmente, mais um acidente com ferido e pior, algumas vezes com morte. Tem que pedir que o pessoal está vazando o som aí. Você pediu lá, mas parece que o pessoal não está ligando, não. Às vezes só tem esse problema, né? A gente está gravando, tem pessoas que às vezes não se toca. Então peço desculpa, mas o som está bem alto. Eu vou ilustrar essas informações do meio de comunicação trazendo posições de dois meios de comunicação locais. Um é o portal Nova Friburgo em Foco. Essas notícias foram publicadas nos últimos 15 dias, tá? Vou simplesmente citar o título das notícias, né? Primeira, Friburgo, acidente na RJ-142 provoca a morte de motociclista. Outra notícia, Friburgo, acidente em dois carros na RJ-116 deixa um ferido. Outro, região, acidente provoca uma morte na RJ-116 no quilômetro 44.
Outro, Friburgo, colisão frontal de dois carros deixa dois feridos na RJ-130. E outra matéria que foi publicada no dia 27 de julho passado no portal do jornal Voz da Serra. Mortes proliferam e já são responsáveis por 508 anos de internações este ano. Essa matéria foi do dia 27 de julho passado. Esse número certamente já ultrapassou. É, nós sabemos que são muitos veículos circulando pelas vias do município e região. Até porque, segundo notícias extraoficiais, foi um servidor que trabalha no Detran que me passou esses dados, nós já temos em Friburgo mais de 120 mil veículos cadastrados, cerca desses 120 mil, 30 mil são motocicletas, que estão se expandindo cada vez mais. Afinal, comprar uma moto não é tão caro, né? É bem mais barato comprar um carro. Os gastos com os combustíveis são muito mais baratos, a manutenção também é muito menor. E outra vantagem que se vê, né? Elas diminuem facilmente os congestionamentos costumeiros na cidade. Agora, esse é o problema. Por que que, a gente sabe, nossa cidade está lotada de veículos, mas por que tantos acidentes no trânsito, tantos feridos, tantas mortes? Será que a razão é o número exagerado? Segundo um levantamento efetuado este ano pela Associação Brasileira de Medicina do Tráfico, das 10 principais causas de acidentes registrados no nosso país, 9 foram falhas mecânicas. Ou seja, de 10 causas que eles pesquisaram, 10 são falhas mecânicas, destacando-se imprudência, desatenção e imperícia dos condutores. Ou seja, falhas provocadas pela imprudência. Pessoas são imprudentes, não respeitam as normas elementares da vida, não respeitam as normas do trânsito. Desatenção. É o caso da hora que a pessoa está falando no telefone celular, está desatenta. Ou está lá mexendo no rádio, está desatenta. E outra, infelizmente, a imperícia dos condutores. A gente sabe, isso eu ouvi de um dono de autoescola, que infelizmente hoje as autoescolas, pela pressão, praticamente ensina apenas a pessoa a passar no exame. E a gente não tem isso, sem falar na turma que, principalmente, que dirige motocicleta, que nem habilitação tem. Eu mesmo trabalhei com uma pessoa, até pouco tempo atrás, que ele sofreu um sério acidente. E quando ele me descreveu como foi o acidente, ficou evidente que era imperícia dele. Eu perguntei, mas você não aprendeu a pilotar, a dirigir? Ah, não, nem carteira tem. Então é isso. E dessas causas humanas, as 10 principais foram falta de atenção. As pessoas dirigem muitas vezes desatentas. E numa moto, a desatenção, então, é fatal. Velocidade incompatível. Pessoas dirigem muito acima da velocidade compatível. Muitas delas até passando o dobro do que determina a nossa sinalização. Onde é que está outra aqui? Ah, desculpe. Eu também me perdi aqui. Você me deixou com a folha aí, não ficou, Rafael? Ou me devolveu a folha? Eu acho que você ficou com a folha aí. Isso. Acontece. Programa... Ele é gravado, mas é como se fosse ao vivo. Então, acontece isso. Obrigado, Rafael. Isso é uma coisa que muita gente não presta atenção. Andar colado na traseira do outro. Isso é danado para provocar acidente. Não tem ninguém que andar colado na traseira do outro. Outra causa, álcool, bebida volante, bebida e motocicleta, guidão, não são incompatíveis. Falar ao celular, independente da forma. Tem gente que acha, eu estou falando com o celular, mas estou no vivo a voz. Tira atenção. Sono. Infelizmente, pessoas com sono muitas vezes vão para balada, não dormem nada, no outro dia pegam o volante ou ficam horas e horas no volante. Avançar o sinal. Esse é clássico, né? Avançar o sinal. Está vendo o sinal, amarelou, tenta passar correndo, aí o outro já está vindo, lá vem cacetado. E sem falar nesses cruzamentos sem sinal. A pessoa se acha no direito, não para. Aí quando vê... Transitar sem respeitar as regras do trânsito, não obedece nada, né? Falta de manutenção dos veículos. Muita gente anda com os veículos aí sem manutenção, sabe que o pneu está careca, o freio não está bom, mas insiste. E reação tardia ou mesmo falta de reação. Isso aí tem pessoas que têm alguma dificuldade, às vezes tem um problema de saúde, que tem dificuldade para reagir e não deve dirigir.
Eu sei que eu estou dizendo é conhecimento da maioria, tá? Mas parece que uma grande parte não se sensibiliza com os mortos nesse nosso desvarado trânsito. E eu não estou somente falando de morte, não, mas de sequela que ficam feridos, muitos com algum tipo de invalidez, não é? Fico também o sofrimento dos familiares, de amigos, tanto em relação aos que se foram, quanto em relação àqueles que ficam sequela, né? Mais quando tem prejuízos materiais. Eu sei que esses meus comentários estão soando muito mais como um desabafo meu, pois as sirenes de bombeiro, infelizmente, continuarão tocando. Mas quem sabe se esse desabafo, pelo menos tocar em alguém e uma morte puder ser evitada, isso já terá valido a pena fazer esse desabafo, tá certo? É um desabafo que eu estou fazendo, mas eu fico impressionado. Agora mesmo está vindo para a TV, passou o corpo de bombeiro lá para cima, lá para o bairro Ipu, certamente mais um acidente. Até quando a gente vai conviver com isso? Bem, isso posto, vamos conversar com o convidado, senão vai me perguntar o que ele está fazendo aqui, né? O convidado da noite é o Roberto Vermelhinho, ex-vereador, a quem eu agradeço a presença. Meu cordial boa noite, Roberto. Boa noite, Modesto. Boa noite a todos os nossos espectadores. Roberto, você está acompanhado, muito bem acompanhado. Estou com a Daniele, minha companheira. Daniele. Daniele, agradeço você estar conosco, tá? E você vigia a gente aí. Se a gente passar do ponto, você puxa a orelha da gente. A gente não entusiasma, às vezes passa do ponto. Roberto, vamos começar falando sobre sua passagem no Legislativo Friburguense, não é? Primeiro, você, o que, que te motivou? Você, eu sei que você já fazia atividade no meio político, mas o que, que te motivou você se candidatar especificamente a vereador? Algum fator, você estava ligado a algum candidato na época que te estimulou? Como é que foi isso? Modesto, eu sempre participei da política, né? Desde o movimento secundarista, né? Comecei no Anchieta, no Grêmio, depois na faculdade fui presidente do centro acadêmico, né? E sempre militando na juventude do PDT, então. E aí, em 99, eu tinha voltado para Friburgo, abri meu escritório em Friburgo, comecei a militar, advogava no movimento sindical para trabalhadores, e aí... recebo um convite do Nilton Salomão de Teresópolis para organizar o PSB em Friburgo. E nisso a gente começou aquele movimento. Era um movimento grande, o governo Paulo Azevedo estava num desgaste, né? Estava vendo a privatização da água, a gente naquele movimento para que não fosse feita a concessão do serviço, a privatização. E aí juntou-se um grupo, né? Um grupo forte, naquela oposição, né? E aí nisso a gente organizou o PSB e aí fui instado a ser candidato a vereador, né? E aí fui candidato a vereador em 2000, fiquei na primeira suplência, aí assumi uma secretaria, fiquei 2 anos no governo Saudade, aí rompi com a Saudade, não dava para, a relação era muito difícil, fui trabalhar no governo do estado de volta, né? Já tinha trabalhado com o Brizola, com o Darcy Ribeiro, com o programa do CIEPS, depois tinha trabalhado também com a questão de habitação, já tinha feito ações aqui em Friburgo, lá no Cordoeira, com a legalização de loteamentos, no Teodoro de Oliveira, lá também no Lazareto. E aí, nesse movimento, eu fiquei na suplência, né, fui para o governo do Estado, trabalhando no Instituto de Terra, aí em 2004 me elegi vereador, voltei e na oposição da Saudade fui vereador. Você lembra quantos votos você recebeu na época? Modesto, eu tive na primeira eleição 806 e me elegi com 1.515. Praticamente dobrou os votos, né? Sim. Você então se elegeu pelo PSB? O PSB. Foi seu partido. Não, me elegi pelo PSC. Modesto. Pelo PSC. PSC. Pelo PSC. Porque a Saudade estava no PSB. É PSB, é Saudade. E eu tive que sair do PSB. Agora, cá entre nós, vamos combinar, né? Lidar com Saudade Braga era difícil. Muito complicado. E eu estava muito novo nessa questão da gestão pública e na ligação com ela. E aí as coisas foram acontecendo e as incompatibilidades, né? As pessoas estavam dizendo que eu ia ser candidato a deputado estadual e eu não soube sair desse foco. E não era o projeto dela. O projeto dela era um projeto familiar. Isso, né? Era o Roberto, na época, candidato. Era o Roberto candidato. E nisso ela começou... Era o teu xará, né? É, que é uma pessoa muito fina, o seu Roberto. E aí a Saudade criou essa situação para que... Aí tornou isso intransponível.
E aí eu tive que romper com ela. Eu acompanhei de perto aquele movimento, até porque você falou. Apesar que eu te digo uma coisa, que eu na época também, eu fui para a rua contra, a gente chama de privatização, mas é concessão, né? Mas hoje, se você pensar bem, olha que eu trabalhei na Agronópolis Boa, naquele governo Heródoto, né? Ele me tirou da empresa para ficar lá. O que eu vi lá dentro de desmando, olha, eu não posso falar aqui, hein? O que que nós... Ele mandou para lá para isso. Ele falou, Modesto, vou tirar da nossa empresa, você vai passar lá um ano lá na... Aquele governo que ele fez. Sim. Porque a coisa está complicada lá. E estava mesmo. Olha o que desmando que te faziam lá. Olha... metade pagava a conta, outra metade na fichinha estava lá assim, pedido de fulano, não pagava. Então, eu diria que hoje, eu entendo até que eu não pago pouco, mas eu prefiro lidar hoje com a concessão do que com aquela, o que eu vi lá, porque aquilo era dinheiro nosso, que deixava de ir. E hoje você não vê mais carro de pipa na cidade, o nosso rio, querendo ou não, já tem garça, tem peixe, ou seja, eu fui para a rua. Mas hoje eu não iria mais, não. Mas o movimento, Modesto, não era a questão da privatização em si. É porque o governo Paulo, naquele momento, estava um governo... Estava desgastado. Muito desgastado. Muitas denúncias. E muitas coisas. A gente vendo na cidade, andando na cidade, as coisas acontecendo de forma que não era o que devia acontecer. Ele fez um bom primeiro mandato, mas segundo mandato... Eu fui o último a entrevistá-lo com vida, né? Que ele teve no meu programa 20 dias antes de falecer. E ele reconheceu que ele deixou de ser o Paulinho e se fornou lá no sítio, o sítio que acabou matando, né? Uhum. E ele falou que... Tanto é que ele veio no programa e disse que ia ser candidato em 2012. Infelizmente, a gente não tem esse poder de afirmar o futuro com tanta certeza. A vaidade acabou com o Paulo. Foi. Mas ele reconheceu. Ele falou no programa que essa fita, esse programa está no YouTube... Ele reconhece em 2011, 20 anos de morrer, que aquele governo, ele deixou de ser o Paulinho e deixou... Ele disse que se deixou levar para aqueles amigos que só falavam as coisas boas. Aquela história, né? Quando você tem amigo mesmo, chega para você e fala, você está com mau hálito, né? Quando você tem bajulador, ele nunca fala. Não, você está com perfume danado na boca, né? Sim. Ele comentou isso para mim. Eu acho que foi isso. Que o primeiro governo do Paulo, a gente estava no PDT, era oposição a ele, né? Tive com ele diversas vezes, mas você ia, encontrava o Paulo Azevedo nos lugares, ele fazendo ele ia. Né? Ele tinha aquele jeito dele, de coisa, mas... O jeito do Paulinho. Mas ele tinha ação. O primeiro governo dele foi um governo de resultado. Tanto é que ele fez o Neuci. Fez. Né? Quem é Paulo Neuci, ele fez o Neuci transferindo o voto, porque a população reconheceu o trabalho dele. Bom trabalho que ele fez no primeiro mandato. Agora, o segundo foi realmente... Ele se desviou, né? Perdeu o voto. E a concessão foi o estupim apenas, né? Botou fogo. Ele perdeu a eleição. Até com saudade, não tinha... Eu sempre falo, né? A saudade, ela conseguiu até uma reeleição, tá? Mas ela não tinha, digamos, que carisma, que ela fosse, porque ela era difícil de lidar com ela. Muito difícil. É. Ela tinha saído de uma eleição derrotada, né? E aí, quando eu filiei ela no PSB, até porque para o Glauber ser candidato a vereador, porque o Glauber tinha feito um intercâmbio na Espanha, morado com uma família anarquista lá, e aí ele se empolgou na política e ele voltou para ser candidato a vereador. Né? A Saudade não seria candidata a prefeita, ela não estava numa situação de ser candidata a prefeita. Mas aí aquele movimento... Né, que levou ela, porque foi um nome que aglutinou, porque ela já tinha sido candidata. Tinha sido candidata. Então ela aglutinou. E aí nós também tivemos a sorte, né, do grupo que era do PFL do Heródoto, ter se esfacelado por uma intervenção do César Maia, desastrosa. César Maia foi infeliz naquilo. Naquilo que ele faz uma aliança com o PMDB em Friburgo, sendo do PFL, e deixou o PFL acéfalo. Né? O Heródoto estava na situação difícil, financeiramente, dos processos. Era uma empresa, eu trabalhava na empresa. Eu, infelizmente, foi o último a sair, foi eu que fechei a empresa em 2001. E aí nós conseguimos, uma articulação, trazer o Elinho como vice e aí conseguimos pegar essa chancela né, desse campo do Heródoto, que juntou com a Saudade, e aí foi onde a gente conseguiu. Eu mesmo fui um que, a pedido do nosso irmão Valentim, eu acabei trabalhando. Valentim foi um grande parceiro. Meu grande abraço a você, meu irmão.
Agora, vamos conversar sobre o seu mandato. Que lembranças você tem daquele mandato, né? O que você acredita que você contribuiu de forma relevante? Que marcos ficaram daquele mandato seu? Modesto, eu fui um vereador de oposição. Eu pouca coisa consegui. Meus projetos eram todos engavetados. Eu fiz projetos para urbanização, projetos de legislação ambiental. Fiz uma série de projetos, mas eu acho que do meu mandato, uns 3 ou 4 foram aprovados. Ficavam todos engavetados, porque a gente fazia crítica permanente, não. Em dia nenhum do meu mandato, eu fui no gabinete, chamado algumas vezes para ir lá conversar, e eu nunca aceitei. Eu acho que a oposição, quando você se elege na oposição, você tem que ter uma bandeira e um posicionamento. E se seu posicionamento é de oposição, eu votava o que eu achava interessante, que era bom para o município, eu votava. Mas aquilo que eu achava que tinha que ter uma vírgula, que tinha que ter um ponto, que tinha que ter uma rediscussão, né, aquilo eu enfrentava, e aí isso prejudicou nos projetos legislativos. Você, eu sei que você avalia. A gente tem que lembrar o seguinte: ela conseguiu a reeleição, mas em 2009, a candidata dela, até uma pessoa que eu tenho estima, e uma pessoa que eu aprendi a admirar, essa candidata dela, né? Foi a Jamila, né? Pessoa muito bacana. Gente boa, eu gosto muito da Jamila, tenho o maior respeito por ela. Fomos adversários, mas o adversário é uma adversária querida. Ela é uma pessoa que eu tenho o maior respeito e admiração, sempre tive por ela. Mas você vê que o governo dela não foi mal avaliado, também cá entre nós, né? Passou um trator chamado Heródoto também, que varreu tudo, né? É o mito, ali eu falei, foi um verdadeiro mito, né? O mito do Heródoto. O Heródoto, ele naquele processo... Aliás, o Friburgo, Modesto, olhando para aquele quadro, olhando para o quadro atual, eu acho que existe a mesma debilidade. O Heródoto, como Paulo, não deixaram sucessores. Não. Né? Ali, no Heródoto, tinha, na minha opinião, o sucessor seria o Reinaldo, né? Aquela eleição que perdeu para a Saudade, que a gente apoiou, que a Saudade ganhou a eleição do Paulo. Ali, o candidato forte era o Reinaldo, que não teve o apoio do grupo para ser o candidato. Nós queríamos que o Reinaldo fosse o vice. O Elinho, que era o vice da Saudade, eu fui com o Elinho na casa do Reinaldo, ficamos lá até quase 4 horas da manhã tentando convencê-lo a ser o vice da Saudade, porque a gente sabia que se ele fosse o candidato na majoritária, era muito difícil bater, ele estava muito bem, né? Mas aí o Reinaldo não conseguiu o apoio para ser o candidato à cabeça de chapa, acabou sendo o vice do Renato Abirrami, que é uma figura extraordinária, mas não tem a cancha, não tem a pegada para o executivo, não tem para o... É uma pessoa campanha. Muito boa. Muito, muito. O Renato Abirrami é uma pessoa o perfil de dele, valor. É o perfil mas dele. Mas ele, o perfil executivo dele, eu não sei se ele tem, não, realmente. Ele não tem esse perfil, essa pegada para ser o É uma pessoa executivo. Muito boa. Mas foi um grande parlamentar, uma inteligência ímpar. É um homem inteligente, culto. Muito bom. Então, como médico é excepcional e como gente. Como gente. Se você precisa de um pneumologista, vá no Renato, porque ele é um craque. Né? É muito bom. E é uma inteligência para conversar. Uma conversa com o Renato sempre agrega... Agrega, na conversa com ele você nunca vai perder nada. Você vai sair, sou uma pessoa isso. Também... Eu rendo mais ou menos. Hoje a gente está fazendo uma viagem aqui... Falando de Valentim, de Jamila, de Renato, Reinaldo Rodrigues Reinaldo. Também, gente também muito valorosa. Ainda bem que a gente tem São quadros, quadros na política que ficaram pessoas sim, marcaram, sim, deixaram um legado, né? Que a gente não pode passar não e deixar. Não pode passar, não. Mas eu acho que o grande problema hoje, aquela eleição do Heródoto foi um resgate. As pessoas precisam desses nomes, desse referencial. Hoje a gente tem, por exemplo, um quadro para frente aqui que a gente já não tem esse referencial. Não tem. Eu sei que não tem. É a dificuldade de se formar grupos, né? Muito difícil hoje. Estamos no horário do intervalo, não estamos, Rafael? Vamos para um rápido intervalo, voltamos daqui a 2 minutos. A União Mundial tem uma história de tradição e qualidade. Atuando no mercado de ferragens desde 1988, buscamos inovar nossos processos cada dia mais. Um parque industrial com mais de 10 mil metros quadrados, bem planejado, com maquinários de última geração e uma equipe altamente qualificada.
Com uma produção de grande escala, atendemos e distribuímos nossos produtos para todo o Brasil, levando mais beleza e qualidade para a sua casa. Fique ligado em nossas redes sociais e conheça a União Mundial. Uma boa aparência é essencial para se causar uma boa impressão e pode fazer a diferença entre o fracasso e o sucesso. Um belo sorriso pode ser decisivo entre o sim ou o não. Em Nova Friburgo existe um profissional especialista em transformar sorrisos. Dr. Gleidson Arouca é o único membro da Sociedade Brasileira de Odontologia Estética de toda a região. Venha conhecer as vantagens que um especialista pode oferecer. Tudo dá certo com um belo sorriso. De vem a inspiração para os seus sonhos. Vem da vontade de proporcionar mais conforto para a família. Viajar? Chegou a hora de encaixar sonho e conquista. A Acianf, em parceria com a Canopus, oferece diversas modalidades de consórcio para casa, carro, viagens, cirurgias estéticas e a segurança de uma empresa com mais de 22 anos de tradição. Consórcio Acianf. Para cada sonho, uma conquista. Realize seu projeto de vida no Residencial Gardênia. Pertinho das mais variadas opções de comércio, serviços e entretenimento, oferecendo muito mais praticidade para o seu dia a dia. Apartamentos de 2 ou 3 quartos com excelente acabamento. Prédio com elevador, garagem coberta e salão de festas. Tudo planejado para proporcionar a qualidade de vida que sua família merece. Venha descobrir todas as vantagens de morar no Vila das Flores. Ligue 2522-1329 e agende sua visita. Construção e venda Gemini Engenharia. Estamos retornando com o programa desta noite, o famoso Por Onde Ande, conversando com o Roberto Emelins, ex-vereador. Agora, Roberto, eu sei que não é muito fácil e cômodo avaliar o trabalho de outras pessoas, mas não posso deixar de perguntar a você, como é que você avalia, na distância do tempo, aquela legislatura, a atuação dos seus pares? Você estava na oposição, mas você acredita que aquela legislatura chegou a fazer alguma diferença em alguma coisa para o município? Você ainda mantém relação pessoal com aqueles vereadores, algum deles? Modesto, mantenho. Tenho ali tem um grupo de vereadores que a gente sempre conversou e sempre dialogou, né? Eu acho que a gente tem uma contribuição no plano diretor, né? Embora não tinha sido perfeito, mas teve uma boa discussão, né? Claro que venderam um peixe, o IBAM vem e traz uma fórmula, né, já montada, e a gente discutia ali, mas houve uma primeira modificação. Eu acho que aquele plano diretor, por exemplo, é melhor do que esse atual, que fizeram uma reforma e encheram de artigos, né? Eu acho que a coisa tem que ser mais concisa, mais simples, para que possa resolver as questões. Eu acho que essa coisa de você ampliar e de botar muita coisa ali atrapalha no processo da decisão do executivo, atrapalha no entendimento da população, você confunde, né? Eu acho que a gente teve ali ações importantes, né? Mas foi um momento também de muita complicação, um momento de turbação, né? Era um governo da saudade de segundo mandato, já com uma outra característica, né? com ela com a maioria, fazendo um rolo compressor, era um mandato bastante complicado. Eu lembro disso, o plano diretor acho até que foi um avanço realmente, porque, né, o nosso plano diretor já era bem antigo, mas, como sempre, né, as pessoas mudam e depois fazem um trabalho razoável e depois resolve mexer, e muitas vezes não mexe para melhor, mexe para pior, né? E eu acho que você tem razão que aconteceu. Você já disse, né, a sua relação com o executivo, você teve próximo, né, no primeiro momento, né? Mas o que você acredita que
Você falou que teve dois anos no lado da... Você foi um dos que fomentaram a candidatura de Saudade. Teve dois anos no lado dela. Mas o que foi crucial para você falar assim, não vai dar? Modesto, quando a gente ganhou a eleição, ela me perguntou aonde eu queria jogar. E eu já vinha de trabalho de urbanização, de legalização de loteamentos, no campo da habitação. E eu falei com o Saudade, eu quero trabalhar com habitação, com regularização fundiária e com trazer unidades habitacionais. Tinha um déficit muito grande. E aí eu comecei a trabalhar em cima disso e consegui, junto com a Caixa Econômica Federal, do Governo Federal, um programa que tinha PAR, Plano de Arrendamento Residencial, né, em que a prefeitura indicava as famílias, o empresário apresentava as unidades, construía a casa, né, e a população recebia a casa e tinha um financiamento daquela casa. E aquilo, eu com muito trabalho, consegui aquilo evoluir até o ponto que tinha um convênio para assinar. E a Saudade me cozinhou durante um ano e não assinava o convênio. Quando eu vi que ela não ia assinar o convênio, depois chegou as eleições e os compromissos que ela tinha, por exemplo, com o Fernando Lopes, que era deputado federal, que tinha posto a cara na reta, tinha ajudado a estruturar a campanha dela, quando ela vem e não apoia aqueles outros, né, que tinham ajudado também, com coisas simples, coisas pequenas, e ela abandona todo mundo e cria um caminho que mostra o que ela queria fazer, eu falei assim, aí não dá mais para conviver. Aí eu fui lá, entreguei minha carta e pedi exoneração. Né? Foi logo depois da eleição, em novembro, eu pedi exoneração e saí do governo. Eu acho que o nome era Ricardo Pacha. Ricardo, né? Pacha. Era a turma de São Gonçalo. Sim. Hoje a gente se sabe que ela tinha compromisso com eles, porque eles que bancaram financeiramente a campanha eleitoral dela. Não foi, Modesto. Não foi, não? Não. Isso é boato? Não, eu fui tesoureiro do partido, eu fui não foi, não. Presidente. Então, o boato que você tem é esse? Não, não foi, não. Que o Ricardo... Eles bancaram a campanha eleitoral dela. Então, você vai ser boa oportunidade para você tirar esse mito, porque esse mito corre na cidade até hoje. Corre, mas não é fato, não. O que aconteceu é que o Ricardo tinha um ego maior do que a capacidade dele, que é a inteligência. Por exemplo, a questão da Anticop foi uma invenção do Ricardo, depois a Saudade reconheceu na reunião e falou assim, o único que falou contra foi o Vermelinge. Que quando o Ricardo trouxe aquele negócio, vamos resolver a questão do concurso com a Anticop, eu falei, não faça isso, porque a Anticop em Niterói é 3%, estava lá na empresa de lixo. Né? Não era uma coisa. E não podia se fazer cooperativa de tudo. Ou era cooperativa de catador de lixo, ou era cooperativa de médico, ou era cooperativa de engenheiro. Mas uma cooperativa com todos era vedado pela legislação. Aí eu falei isso, mas o Ricardo tinha uma empáfia. E aí ele seduziu a Saudade com essa empáfia, né, e colocou. O Ricardo veio pelo Saturnino Braga, né, para ajudar na coordenação de campanha, né? Mas todo o financiamento da campanha foi o governo do Estado. Foi o garotinho, Estado, foi o garotinho que fez. Então, isso é um mito, né? É um mito. Então, agora, eu vou te falar uma coisa. Eu lembro, na época que eu participei de fui com o Valentim, e na época foi perguntado a ela sobre o concurso público. O concurso público estava naquela história, vai, não vai. Eu lembro que ela foi peremptória responder que ela não iria meter a mão no concurso, que o concurso era um problema do judiciário, não era dela. Eu lembro, isso eu estava presente e ela falou. Quando ela veio, um dos primeiros atos foi, ali naquele momento eu perdi, eu desacreditei totalmente dela. Porque você afirma uma coisa e depois... Toma outra atitude. E ela usou uma desculpa furada, que ela alegou que foi o Tribunal de Contas do Estado que determinou. O Tribunal de Contas do Estado nunca determinou, porque eu conheço muito de perto o processo. Você sabe que um advogado do processo que defendeu foi o Madeirinha, que é um amigo, hoje até nosso irmão. E eu acompanhei aquele processo a par e passo, sendo com o Alexandre Azevedo, que também é o presidente do sindicato, servidores públicos, hoje também é nosso irmão, e eu acompanhei aquilo de perto. E não foi, o Tribunal de Contas não deu opinião nenhuma, aquilo foi invenção dela, talvez aí aconselhado pelos pastas da vida, que tinha interesse em enfiar a Anticop. Eu não sei se você sabe, o Anticop, né, o Salvador, falou que a gente estava querendo criar um tipo daquele, um programa para falar sobre, tentar desvendar um pouco essa caixinha chamada Anticop. Aí eu fui no endereço da Anticop em Niterói. Cheguei lá e encontrei, lá na rua Avenida Amaral Peixoto, uma sala fechada,
perguntei ao porteiro embaixo, falei, e essa sala aí, veio um monte de gente aí. Essa sala estava fechada há mais de 4 anos. Ou seja, onde seria a Niscópio estava fechada há mais de 4 anos. Eu não sei onde você está falando que era em São Gonçalo. Era em Niterói, era na Emusa, se não me engano, o nome da empresa de saneamento. É. E tinha uns garis, umas pessoas ali que eram da Niticop. Mas era uma empresinha, uma cooperativa pequenininha. Mas o endereço que estava no processo era esse que nós fomos lá e não encontramos ninguém. Eu não tinha contato porque eu saí logo assim. É. Né? Infelizmente, foi um mandato. Eu não sei se já acabaram, né? Mas aquilo acabou gerando um monte de processo com o município. Pelo menos a última vez que eu ouvi falar, ainda tinha foi no Renan, o governo com o Rogério, que o Rogério falou para mim, que estava se pagando ainda a conta da Niticop. Eu acho que aquilo bombardeou a vida da saudade e do município, né? Foi. Aquilo foi uma covardia, primeiro com os servidores, né? Tá? Os servidores que botou. E foi uma covardia porque eu conheço gente, por exemplo, da minha família. Eu falei, olha, esse negócio de Niticop não vai dar certo. Acreditou e quando teve que sair, né, ficou xingando a saudade. Né? Vamos falar agora sobre os cargos que você exerceu no Executivo. Você exerceu vários cargos. Você já começou a falar, mas vamos começar a falar nos cargos no Executivo, que você exerceu mais de uma vez. Né? Aqui no município. Vamos falar primeiro no município, depois falar no Estado. No município eu fui secretário, os dois primeiros anos de saudade e habitação. Depois, com o Heródoto, fui secretário de Agricultura. Com o Rogério, fui secretário de Cultura e presidente da Fundação Dom João VI, e secretário também de Eventos. E depois, também com o Rogério, no final, fui secretário de Assistência Social. E o que você acha que você, nessas 4 passagens que você teve aí, que marcos você acredita que deixou, que foram importantes, fizeram diferença? Na habitação, eu fiz o convênio, depois passei para o Sarruf, né, deixei tudo que eu tinha feito com o Sarruf, que não consegui implementar também, que a saudade não quis assinar. Na agricultura, eu acho que foi onde eu tive maior efetividade, eu fiquei 3 anos como secretário de Agricultura. Eu acho que eu comprei o maior número de equipamentos que a Secretaria de Agricultura teve de todos os tempos, se juntar todos os secretários antes e depois de mim, o que eu consegui de investimentos, de projetos, de capital. Isso no governo? No governo Rogério. No governo Heródoto. Uhum. Né? Fizemos uma festa da flor bacana também, que eu acho que foi um referencial. Deixamos equipamentos, deixamos recursos. Na catástrofe, a gente conseguiu dar aos agricultores uma resposta bem efetiva. Cada um dos agricultores que perdeu lavoura, perdeu equipamento, recebeu do Banco Mundial um aporte de recursos. Eu acho que ali a gente deixou, e até hoje eu encontro merenda escolar, a gente conseguiu implementar, junto com o Marcelo Verli, as primeiras compras de merenda escolar. Na agricultura fizemos bastante coisa. Até hoje eu encontro os agricultores e eles lembram do nosso trabalho, da realização. Na cultura, eu acho que também nós deixamos uma marca importante. Eu fiquei 1 ano na Secretaria de Cultura e ali a gente fez um processo bem bacana. Eu acho que foram as maiores bilheterias do teatro em Nova Friburgo, que a gente instigou aos nossos produtores locais a fazer evento, e a gente estimulava, a gente empurrava. A gente conseguiu também... Era um projeto da Maria Amélia, que era da oficina escola, que eu peguei com 300 alunos e consegui deixar com 1.200. As pessoas me criticavam, mas isso é um projeto da Maria Amélia, mas eu falava sempre para as pessoas, eu tenho que valorizar o trabalho dela e tentar superar o trabalho dela e não negar o trabalho dela. Né? Então, a gente fez ali uma parceria com a Campesina, conseguimos levar de 300 a 1.000 e poucos alunos, e a gente começou a fazer os primeiros convênios em que os artistas de Friburgo iam poder, através de um recurso que tem na educação, que é o Mais Educação, fazer projetos nas escolas, né? Porque um artista local, né? Uhum. Fazer a sua apresentação, receber, ser remunerado de uma forma que fosse uma coisa que permitisse a todos participar, né? Através de uma chamada pública. A gente começou também a fazer também uma apresentação nas vias públicas, em que o artista local botava o seu banquinho, a gente botava o som e ele podia vender seu disco, se apresentar, né, se tornar conhecido na cidade. A gente começou a fazer isso aos sábados. Eu acho que na cultura foi bem legal também.
tem coisas que nos agradam, né? Da gente olhar para trás e ver que a gente deixou coisas positivas. Eu acho que o maior recurso no Fundo de Cultura, né, que teve, não sei quanto está hoje, nós pegamos com 30 e poucos mil e deixamos com mais de 100 mil reais de fundo, que era o dinheiro da contrapartida dos eventos que tinham no teatro, né? A gente, além de recuperar o teatro, as lâmpadas, as coisas que a gente conseguiu fazer, a gente ainda triplicou o dinheiro que tinha no fundo, deixamos. Depois foi feito gastar esse dinheiro aí com um evento, né? Não deixou muita coisa, mas a gente estava juntando para fazer um grande edital, né? Que a gente pudesse pegar os setores da cultura, né? E a gente tinha feito também começado um trabalho com um setor que é importante, que é a economia criativa. A gente estava começando a fazer um trabalho com a economia criativa, que Friburgo tem tanta gente modesta, que a gente não tem conhecimento. Gente fazendo joguinho de computador, de celular, cara, gente fazendo filme, gente apresentando. Olha, é muita coisa interessante que Friburgo tem. E na economia criativa, eu acho que está aí uma das portas importantes, né, para o desenvolvimento de Friburgo. Eu acho que também, sim. Você falou duas coisas que eu acho que é importante a gente tocar aqui. Primeiro, a dificuldade que às vezes as pessoas têm de continuar um bom trabalho. Se você pegou um trabalho bom que a Maria Amélia estava fazendo, por que não continuar, né? Sim. Isso aí é um dos problemas de quem não tem visão de Estado, né? É verdade, Modesto. Olha, eu sinto muito e eu acho que isso é uma coisa triste na política. Por exemplo, eu deixei uma agroindústria praticamente pronta lá no Barracão dos Mendes, faltando instalar, fazer um poço, que precisa de água com quantidade e limpa, e fazer uma rede de alta para baixa tensão para operar. Os equipamentos, mais de 700 mil reais que eu comprei de equipamentos, estão jogados no Ibelga, lá no galpão, no tempo aberto, e não puseram. E os equipamentos que a gente comprou para a agricultura, os caminhões, as máquinas, hoje estão todas sucateadas. Isso é muito chato a gente, essa descontinuidade de, quer dizer, jogar dinheiro no ralo, né? Isso não. Uma visão estreita. O homem público deve ter visão de Estado. Isso é um problema, porque a gente, nesse nosso mais de 5.500 municípios, a gente tem uma carência muito grande. Quem consegue ver que ele não está fazendo para ele, está fazendo para a posteridade, para a população. Para a comunidade. Então, é complicado. Agora, no governo estadual, como é que foram suas passagens? Foram as primeiras, né? Foram as primeiras. O primeiro trabalho que eu tive no governo do Estado foi trabalhar na Linha Vermelha, né, no Gerói, que é um grupo de reconstrução do Rio, cuidava da limpeza da Baía de Guanabara, e a gente foi instado a fazer, o Collor era presidente, o Brizola governador, e aí ia ter a Eco 92, e o Brizola queria fazer uma linha expressa. Então, foi o primeiro trabalho que eu fiz, que queriam botar pedágio na Linha Vermelha, e o Brizola, então, encomendou que nós, nosso grupo, fizesse um estudo, né, que impedisse a cobrança de pedágio. Aí nós fizemos um estudo e descobrimos que existia uma legislação dos aeroportos que não permite que você, no acesso ao aeroporto, tenha pedágio. Aí foi a vitória que a gente teve ali, porque... Eu nunca vi falar nisso. Pois é, isso é uma legislação antiga. Deu trabalho, Modesto. A gente... A minha chefe era agora juíza do trabalho, doutora Edna Caus, né? E a gente estava novinho, recém-formado em direito, a gente fez um grupo e vasculhamos o mundo, viramos o mundo de cabeça para baixo para poder encontrar uma solução para o Brizola. Desse trabalho, eu fui trabalhar com os CIEPs, né? Localização dos CIEPs aqui na região, né? Compra dos terrenos para botar os CIEPs. Foi quando eu conheci Paulo Azevedo também. Ele estava calçando Maringá e eu fui lá pedir ele um terreno para fazer o CIEP. E ele me deu uma canseira danada para no final me dizer que não dava o terreno, que não ia dar terreno para o Brizola. E aí nós fizemos o GP dos Carlos Veronese lá em Conselheiro. Compramos aquele terreno lá para fazer o GP. E já tinha os outros dois Brizola, os dois Brizolões, né, o Licínio Teixeira e o outro, Glauber Rocha, já que no primeiro governo Brizola, estava trabalhando no segundo. Quando terminou essa etapa, eu fui trabalhar na Secretaria de Assuntos Fundiários,
que era o que me interessava. Eu tinha um grupo no Rio, que era um grupo que trabalhava essa questão junto com a Pastoral da Terra, a questão de terra, né? Aí tinha o Miguel Presburger, né, que era o nosso professor, que uma pessoa, e ele, Miguel Presburger, era dos assuntos fundiários, do ITERJ. Aí eu fui trabalhar com eles lá, né, trabalhei 3 anos, depois eu voltei para Friburgo, eu era advogado numa fábrica que fazia o CIEPS, né, ela foi encerrada, a fábrica fechou, e em 95 eu volto para Friburgo e abro meu escritório. É. Depois você não voltou mais para o Estado? Aí depois eu voltei, quando eu rompi com a saudade, eu fui assessor de planejamento do Instituto de Terra, né? De 2002 a 2003, 2004, nesse período. E o que é esse Instituto de Terra ali? É um ITER, gente. É legalização de loteamento. Aí a gente fez, eu fiz a legalização do Cordoeira, ali onde era a favela, né? A gente urbanizou. E entregou junto com a Associação de Moradores, a entrega já foi no governo Marcelo Alencar. Lá no Lazareto, a gente fez uma correção também, já tinha um trabalho que já tinha começado no governo Moreira Franco, daquela enchente de 79, né, que tinha 79 caído. 79 foi uma enchente, eu morava no Rio, mas nunca esqueço, por uma razão, eu vim a Friburgo naquele dia, foi acho que uma terça-feira à noite. Meu pai foi me pegar, eu soltava, meu pai morava no PLC, minha mãe mora lá até hoje. Ele foi me pegar, eu saí do Rio no ônibus das 7 horas, e foi me pegar ali embaixo. Falou, meu filho, me ajuda, que a gente começa ali no mercado, no bairro do Lago, estava entrando lá. Aquilo foi um desastre. Morreu muita gente. Muita gente, foi uma enchente. Muita gente morreu debaixo dessas barreiras aí, alagou. Ali no mercado a água entrou mais de 1,5 metro ali. Foi brava aquela enchente. Foi. 2011 foi um negócio. Foi. O 2011 foi maior, catastrófico, né? Mas 79 também foi. 79 também deixou um estrago muito grande. Muitas vidas se perderam. Aí nesse trabalho, Modesto, a gente fez lá no Teodoro Oliveira, começamos um trabalho. Também consegui, aí através desse trabalho lá no Rio, eu conseguia articular algumas coisas, né? A gente conseguiu articular a compra de um terreno que era da AGA. A AGA estava presa numa falência, né? Uma concordata, por causa de uma dívida que tinha com o Estado, com o BD Rio. Aí a gente conseguiu resolver essa dívida da AGA com a entrega de um terreno para fazer um condomínio industrial, que também, Modesto, é uma tristeza que me dá ver ali no Córrego Dantas, né, na Ponte Preta ali, o terreno parado. E está, né, parado há muitos anos. Tem algumas décadas já, né? Já tem já mais de 20 anos. Sendo invadido, tem uma senhora lá que já fez 2 casas lá. Enfim, e é uma oportunidade de atrair negócios, né? De atrair empresa. A ideia ali era trazer negócios novos, negócios com valor agregado, para que a gente pudesse alavancar a nossa cidade. E ali teria vantagem, a RJ 130, né? Sai para Teresópolis, dessa não está longe do Rio. Não está. Roberto, agora vamos falar do nosso tempo, aí já estamos entrando nos 12 minutos finais. Vamos falar do cenário político há pouco mais de um ano das eleições. Diferente de 2019, eu estou falando porque esse programa já tem 21 anos no ar, né? Então, desde 2004, todas as eleições municipais, o programa acompanhou. Já é uma tradição no programa, eu mesmo comecei com você em 2019, na condição, 2020, na condição de pré-candidato, né? Você estava pensando, né? Depois você não veio. Mas eu lembro que em 2019, nessa época, agosto de 2019, eu já tinha, pelo menos eu sabia de 6 ou 7 pessoas que eram pré-candidatos, já tinham procurado, Modesto. Então tinha aquele movimento, né? E no final nós tivemos 16 candidatos, né? Foi um recorde. Eu acho que, se bobear, poucas cidades no Brasil teve tanto candidato como o Friburgo teve em 2020, né? Hoje, praticamente se houve, eu sei de 2, 3 nomes que se colocam como pré-candidato. Um teve aqui no programa semana passada, foi o próprio prefeito Johnny Maico. Outro é o ex-deputado estadual Anderson Nogueira.
E quem me falou também que talvez fosse candidato é o Mário Zan da Rádio. Mas, fora isso, eu não ouço mais ninguém falando. Então, é um quadro diferente. Eu pedi para você falar nisso. Outra questão também, e a gente tem que lembrar que, se não houver nenhuma modificação na legislação eleitoral até o dia 5 de outubro, que ela seja sancionada, né, para entrar em vigor, ela tem que ser sancionada até um ano antes das eleições anteriores, que é 5 de outubro, né, que é a eleição dia 6. É, e a gente não vê nenhum movimento no Congresso que falando em mexer na legislação. Ou seja, a legislação que nós vamos ter é a de 2020, que houve uma mudançazinha em 2021. E para a Câmara de, ou seja, para a Câmara de Vereadores, nós teremos mais uma vez uma eleição sem coligação. E com a novidade, sim, que de 21 é que o número de candidatos possível para o partido será o número de cadeiras mais um. Ou seja, em Friburgo serão 22 candidatos, não 33, como foi na eleição passada. É, isso significa que, em tese, nós não teremos mais aqueles 500 e tantos candidatos que tivemos na eleição passada. Até porque muitos candidatos foi fruto do número de candidatos a prefeito. Ou seja, parece que nós teremos um cenário diferente. Como é que você avalia esse cenário de 2024? Lembra, uma outra coisa, se no dia 11 de agosto, hoje, que o programa está no ar, as convenções, daqui a um ano, já terão passado. Ou seja, nós estamos a menos de um ano das convenções. Sim. Modesto, é que eu falava do Heródoto, né, e do Paulo. Não deixar o sucessor, nós estamos num momento de terra arrasada mesmo. Isso já vem esgarçando já há algum tempo, né? A eleição passada mesmo com 16 candidatos era fruto, né, de dois eventos. Primeiro, a Lava Jato, que criou aquela situação de que qualquer um podia ser candidato, né? O juiz que se elegeu no Rio lá, né, todo mundo se via em condição de se eleger em função daquela situação, que foi uma situação ímpar na história, né? Mas o que temos hoje é que você não tem o aglutinador. Né? Você tinha antigamente aqueles formadores de grupo, formadores de, né, de opinião, então você aglutinava ali. Né? E hoje você não tem. O próprio prefeito Johnny Michael, ele se elegeu com um grupinho de 9. Nós sentamos, né, nós, antes da eleição, tentamos fazer uma aliança, um movimento de fazer um grupo. Né? Nós, eu estava no Solidariedade, o Adriano Pequeno, o pessoal do PSB e eles no Republicano. Né? Eram ali dois, o Johnny e o vereador, que depois acabaram se afastando. Né? O Johnny, por exemplo, para montar a equipe dele, ele não tinha quadros. Né? Nós vimos o governo dele, um governo que está tocando, o Johnny não teve uma sorte de pegar o governo do Estado investindo, fazendo umas obras importantes. A prefeitura tem uma situação financeira complicada, né? Não é uma situação confortável, embora eu veja na rua as pessoas falando, não, prefeitura tem dinheiro, ela tem um orçamento alto e uma despesa enorme. Né? Então as pessoas olham para a receita, mas não olham para a despesa. Né? E aí se enganam com a capacidade de realização da prefeitura. Então, ele montou um secretariado, que é um secretariado que ele conseguiu montar dentro das igrejas, a maioria são ligados a ele pela questão evangélica, coisa e tal. Mas, do outro lado, você tem, né, o Anderson tentando formar um grupo, mas também sem liderança, sem aglutinar. E eu não vejo na rua, não vejo andando pela cidade, nenhum movimento, né, para poder instar, guinchar um nome que possa reunir. Né? Antigamente, tudo isso, você, lá na época, acompanhando o Heródoto, você tinha os médicos, tinha os engenheiros, tinha os advogados. Quando ele se lançava candidato a prefeito, ele tinha uma equipe. Sim. Né? Sim. E uma equipe que disputava em si. Quem ia ser o médico, quem ia ser o diretor do hospital, quem ia ser o secretário, né? Porque tinha ali uma concorrência, então obrigava aquelas pessoas a se preparar, né? Ter ideias, projetos. Né? Eu vejo, por exemplo, o governo do Johnny, que não está mal, porque conseguiu levar, mas não tem nenhum projeto. Eu não vejo, nesse tempo todo, ele falando, olha, vamos levar Friburgo para isso, para aquele caminho, para esse... Você não tem, ele está tocando, né?
é o governo ali que está fazendo as festas, alegrando a comunidade, né? Fazendo coisas que a população pede, principalmente o público jovem, né? Mas e o desenvolvimento? Você anda no Alberto Brown, você vê com tristeza o que se tornou Alberto Brown, né? As lojas que eram lojas pujantes, você vê, inclusive até agora, um hortifruti no Alberto Brown. Eu nunca admiti. Né, nunca imaginei ver um hortifruti no Alberto Brown. Agora tem dois. Tem dois, né? Eu fico pasmo porque nada contra as frutas, mas não cabia no Alberto Brown. Alberto Brown era... Não é um negócio que pagasse a luva que sempre cobraram no Alberto Brown. Não, hoje não tem luva. Hoje você não consegue. Eu trabalho numa empresa que tem uma das líderes no mercado de administração de imóveis. E lá, quando se falava, quando uma loja no Alberto Brown, por acaso, alguém falasse, olha, eu vou sair. Tinha um monte de gente já na porta querendo pagar a luva. Hoje você tem placa de aluga-se. Tem umas quatro ou cinco lojas. E o comércio... Tem uma coisa... Agora, também tem uma coisa que tem que entender. O hábito de comprar. Eu, muita coisa que eu comprava em loja física... Está na internet. Eu compro na internet. Eu compro medicamento pela internet. Porque é mais barato, só por isso. Então, o hábito também mudou. Mas, querendo ou não, tem coisas que em Friburgo também... Por que que tem, né? A gente, nossa economia não está muito bem, não. Não, isso é um termômetro, Modesto. E você anda, vê a população na rua, né? A gente anda no Alberto Brown e a população de Friburgo era uma população bem vestida, né? Arrumada. Você hoje anda no Alberto Brown, você viu a população empobrecida. Está empobrecida, sim. Né? Nós perdemos as grandes indústrias. Isso. Por exemplo, nós tínhamos a Filó, a Sinimbu, a Arp, que pagavam salários melhores. A gente, quando partiu para a confecção, para a moda íntima, os salários na moda íntima são mais baixos. Muito menores. Porque o público que eles vendem não permite que eles tenham um salário maior. O valor agregado da mercadoria não permite. Não permite. Então, isso é uma situação, Modesto, que eu vejo. E o grande problema de Friburgo, precisa reencontrar os seus nomes, as pessoas que são empreendedoras, as pessoas que são líderes aqui, para dar um up. Os dois anos do Heródoto, o Heródoto ficou um tempo fora, ele volta, aí ele fala a questão do trem, né? Que era uma jogada, porque ele sabia que efetivamente nós não tínhamos saúde financeira para fazer, né? mas era uma ideia. Era uma ideia. Que se lançou. E tinha outras. Cara, o Heródoto deixou um negócio do parque municipal, das vias, que você pode operar com turismo. Isso, né? Ele chamava Friburgo de uma cidade de parque. Parque. Cara, então, por quê? Porque a diferença entre uma pessoa que entra para um cargo pelo salário e a outra que entra pelo cargo... Pelas ideias. Ele entrava pelas ideias. Nós estamos nos três minutos finais e eu não posso deixar de te perguntar. Você está filiado a algum partido ainda? Modesto, eu sou filiado hoje ao Solidariedade, era presidente, mudou agora a direção, porque partido você não tem mais controle, né? Não. Então, ainda mais no município, né? Então, como eu não apoiei o presidente estadual, que era deputado federal, eu preferi apoiar um cara que, embora tenha sido meu adversário a vida inteira, mas é um cara que eu respeito pelo trabalho e pela presença que ele tinha no Estado, eu resolvi apoiá-lo, né? E aí trocaram a gestão do Solidariedade. Então, eu estou filiado, mas também procurando reencontrar. Se eu encontrar um grupo em que tenha condição, né, e tenha o projeto de fazer alguma mudança na gestão, na administração da cidade, eu vou me filiar. Se não, vou ficar quietinho onde eu estou. Isso. Você tem que filiar até abril, né? Sim. Até abril. Mas você pretende concorrer a algum cargo eletivo ano que vem? Faz parte da tua vontade? Não, Modesto, não estão nos meus planos. Não estão, não. Não, ser candidato no Legislativo, eu acho que já dei minha cota, já dei minha presença, foram muitos anos. Hoje eu tenho que priorizar a minha vida privada, né, porque a gente vai chegando no final do campeonato, né, Modesto? Agora qualquer empate, qualquer 1-0 é grande resultado. É, né? É verdade. Então eu tenho que me cuidar agora, porque esses anos todos na vida pública não me permitiram acumular, né, para o meu saída do jogo. Né? Isso aí. Então, agora eu tenho que me organizar. Ou seja, nós não teremos seu nome nas urnas do ano que vem. Provavelmente não. Mas pode ter, se você encontrar esse grupo, você participar de algum jeito ou de outro. Sim.
né? Isso acontece. Bem, nós estamos tirando o nosso tempo. Rafael, obrigado, tá? Tá. Agradeço a Daniela aí pra... Ela não falou nada, não sei se... Eu acho que ele não cometeu nenhum deslize, não. Ou senão ela foi muito generosa com a gente, né? Não, ela vinha aqui e me dava um beliscão. Ah. Roberto, eu te agradeço. Eu sei que você está morando em Friburgo, mas está morando na fazenda também. Né? Então, eu agradeço você ter disponibilizado esse tempo. Até lindo sua despedida, tá? Modesto, eu que agradeço a oportunidade. É sempre bom a gente estar debatendo ideias, conversando. Né? Eu acho que Friburgo precisa, né, desse debate. Né? Eu gostaria de participar desse debate, né? Dar a minha opinião, dar a minha contribuição. Né? A gente envelhece e acumula alguma coisa. E esse fardo a gente quer transmitir, quer passar das experiências positivas, das experiências negativas, o que a gente viveu, passar para que quem está chegando com vigor, que queira fazer, que queira carregar esse fardo, que o leve adiante e que tenha resultado, tenha sucesso, porque a gente vive numa cidade que é uma cidade gostosa, uma cidade que tem uma estrutura bacana e que precisa ser ampliada, precisa ser melhorada para que a gente possa realmente ter mais conforto, mais segurança, mais qualidade de vida. É, você falou algo importante. A idade, a gente agrega experiência. E essa experiência pode se tornar em informação, pode se tornar em conhecimento. E conhecimento só vale a pena se você passar para frente, né? Sem dúvida. Carregar para o túmulo não muda nada, né? Você não vai ser mais sábio do outro lado, não. Não adianta nada, Moisés. Tem que se passar para aqui. Então, eu sempre falo, uma das coisas que me dá prazer é quando eu consigo passar alguma coisa que eu aprendi para frente. Aí eu estou sendo útil. Bem, agradeço a vocês que estão até agora aqui na telinha da Zoom comigo, com o Roberto, tá? E, se Deus quiser, na próxima semana, lembrando que na próxima semana... Como eu informei no programa da semana passada, nós gravamos dois programas, eu com o prefeito Johnny Michael. O primeiro foi ao ar no dia 4 e o segundo irá ao ar na próxima sexta-feira. Tá? Aí falará sobre saúde. Aproveitei que ele estava aqui e gravei dois programas, tá bom? Então, na sexta-feira que vem, vocês estão convidados a assistir um programa onde o prefeito Johnny Michael falará sobre saúde, tá bom? Uma boa noite a todos, um beijo no coração de vocês. Se Deus quiser, estaremos juntos na próxima semana com o prefeito Johnny Michael, tá bom?